Ação. Alguém tem alguma coisa contra este casamento? Fale agora por cálice para sempre. Caso ao contrário, o noivo pode virar. Você quer ter coragem para fazer o que realmente quer? Veja novamente esse casamento com o toque da nossa catuaba. Alguém tem alguma coisa contra este casamento? Fale agora ao cálice para sempre. Eu tenho. Meu Deus. Casa comigo. Fica comigo. Deliciosa e afrodisíaca.